Okay, let's go. Olha, galera, a gente tá fazendo hoje aqui uma pesca magnética. Então eu quero convidar todos vocês, quem não for inscrito, se inscrever no canal. Eu ando um dia sem postar vídeo porque tô trabalhando bastante. Tô com o tempo tá postando vídeo e o cara tá ali ó. Convido a você estar se inscrevendo, dando like e ajuda bastante nós aí. Vamos gravar aqui um pouquinho, o que nós achar nós vê aí que bicho que não vai dar pra nós contar aqui. Esse canalzão vem lá de cima. O menino tá jogando ali, vamos ver o que ele tá. E eu tô por cá, cuida. Ah, tem bastante. Ei, mano, tu vai cair, mano. Cuida, galera, cuida. Deixa o seu like, compartilha aí. Vamos jogar aqui esse ímã pra ver o que, que nós achamos desse riozinho aqui, desse canal aqui. O canal tá meio sujo, mas fazer o que, ó? É o final do canal ali, ali é um rio. Será que no final dá um ali, será que tá bom, hein? É. Hã? Fazer aqui uma pesca magnética, mas não deu nada, não tem nada ali dentro, não tem muita sujeira tem demais. Vamos pro outro ponto ali do rio para ver o que nós consegue pegar, alguma coisinha ali do rio. Aí, galerinha, chegamos aqui no outro ponto, vamos tá jogando aqui para ver se nós já chegamos alguma coisa aqui. Falando pra tu aí.
Tô limpando o rio. É mesmo, hein? Precisa ler a draga? Isso aí eles usam uma chave que tipo uma balsa. Aí depois eles vêm com a draga. Isso aí é o quê? Uma balsa? É. Mas como que é bem feito? Só pra limpar o rio. Estão limpando aqui. O rio, é, mano? Aqui é bom que tá limpinho, pô. Pô. Acho bonito esse bagulho aqui, cara. Natureza é natureza, né? Pô, teu delírio nesses bagulho. Mas tem que matar um dia pra nós jogar pro outro lado, como eu te falei. Vamos ir domingo? Domingo? Lá pro sítio, pô. O barco tem, pô. Pega o barco a motor, nós vai. Caraca, que da hora, cara. Vamos jogar por aqui também. Dá pra ir pro teto. Vamos ver se esse rio é fundo. Menino, vai começar a jogar aqui. Joga no rio, ó. Joga no fio. Vai, pode jogar. Ah, é, cuidado. É, já tá lá. Fundando, ó. Agora o bom mesmo é se ele chegar e enganchar aí pra tu ir buscar ele. Eu enganchei lá embaixo, fui buscar, pô. Foi? Foi. É, só mergulhar, pô. Se é ruim de jogar no rio, por causa de tronco de água. É. Dá noite pra rir. Pra enganchar, mano. Olha, ele vem limpinho aqui, ó. É. Dá descendo no fio. É fundo essa porra aí, cara. Chama, galera. Chama, galera. Cuida. Hã? Buscou alguma coisa pesada que tá vindo. Aí o que é aqui? É? Tá botando força, soltou. Soltou. Ó. Tem que dar um mergulho aí. Consegue, né? Eu tenho essa coragem. Tem muito galho de árvore aqui. Fica... Agora aqui é um galho de árvore, tem que tirar. Não é, pô, porque enganchou. Aí tem que tirar a roupa e. Ó, enganchou também. Ó, ó. É puxando na mãe, não socunha não. A corda esticou, ó. Vamos ver se tem alguma coisa. Algum ferrinho. Esticou a corda, ó, tá pesada. Tá puxando na mão, não soquei não. Parece que nunca pariu de quatro, caralho. Tá duro, tá pesado? Soltou. Joga no mesmo canto. Às vezes é porque vem arrastando na coisa aqui, ó. Na areia, né? É. É isso aqui que enrosca, ó, cabelo de negro. É isso mesmo. Meu nome é isso aí? Cabelo de negro. Mas é coisa grande, ó, o pedaço do ferro. Tá botando aí no cantinho. Ó, moeda. Caraca, velho, é antiga, hein? 10 centavos, cara. 10 o que? 10 centavos de. Começou, a primeira peça que tu começou já a arrumar. Aí a dieta. 1975. Deixa eu lavar aqui, mano. aí, pessoal. É. Acho que nós vamos levar. Pescaria. É. É a pesca. Moeda no rio? Tem. Ah, é? Tem? Outra moeda. Tem forró pra lá? Tem. Aonde? Pra cá, pra dentro? É. Caralho. É aqui o forró. Os caras entram por aqui ou estão por aqui, ó. 10 centavos. Essa moeda aqui é valiosa.
tá um pouco ferrujado no... É não, é 10 centavos. É 10 centavos mesmo. Pode ver onde jogou, tem mais. Dá no fio, pra não jogar em cima do fio. Joguei ali, né? É. Tu é um ego, tem que jogar pra lá. Tem que jogar no fio. Pega no fio. Aqui há anos atrás, quando o cassino era. Funcionava. Viu? Vai devagar. Porra. Eu quero ver tu mergulhar nessa porra aí. Eu entro o cara aí correndo, tá? Não, mano. Vai puxar devagarzinho. Uma pessoa se não encontra um cofre cheio de dinheiro, cheio de dólar aí. Chamou o Tuca. Olha aí. Olha aí. Caraca, agora me deu mesmo. Não, pô, mas é bom enroscar, né? E aí, tá pesando? Tá pesadinho. Mas vê esse cabelo aí, ó. Tenho certeza, quer ver? Meu nome do cabelo? Cabelo de negro. Valeu? Ah. É mesmo. Beira de rio tem muito cabelo de negro. Pode ver que não vem nada. Quando passa na areia, ela vem, tá? Ali tem moeda, viu, cara? Já pegou outra? Boa. Moedinha aqui. 10 cruzados. Tá pegando agora. 1900, 100 cruzados, 1995. Tá pegando agora aqui os cruzados. Ó. Aqui é relíquia, hein? Eu tô com 3 moedas lá em casa que o Cainan quer me devolver. Que era de 1022. 1822 que eu achei. Vou jogar lá onde eu joguei. Isso mesmo. Cabelo de negro, pô. Não sei como não roubaram ainda. O quê? Quando passa na areia, vem alguma coisa. Tem mais moeda? Ó, mais moeda. Ali tem moeda, hein, cara? Mais 10 centavos. Tá trazendo só os centavos, é? É. Mais 10 centavos aí, pessoal. Essa é atual, moeda atual. Mais quanto? Mais 2 moedas. Caralho, tá pegando sua moeda agora aí. R$1.986, um cruzado. Essa aqui é 1.980, 5 cruzeiros.
O lugar dela é ali, ó. R$10. Comando nacional. 10 centavos. Acho que achar um fusível aqui. Olha o tanto de dinheiro que ele tava rachando ali, ó. Só dinheiro aí, ó. E aí, ó. Dá um rosto. Mas esse sapato assim a gente só usa um. O outro não, né? Não. A gente gasta um, depois o cara gasta o outro. Mesmo o meu, só uso um. Eu não tenho muito sapato. O cara queria usar e não deixei. Cadê? Tá pra cá pra nós ver. Tua pesca. Vamos ver se achar mais alguma. Moeda aqui, pelo jeito, dessa vez não pescou nenhuma, não. Essa vez não é moeda, não. Joga de novo lá, vai ver se tá mais moeda. O rio tá secando. O rio tá secando. A maré tá descendo. Ah, é? É. Dá pra cá, tá enchendo. É, tem que ir arrastando ele no chão. Onde ele tá ali? Ele tá ali. Aqui o cara já desce e já pega na mão ali. Se enroscar. É. Opa, mais uma. Mais moeda. O cara vai ver. Cruzeiro. 1900 e... Consegue enxergar? Não. Não era nem nascido ainda. Que lindo. Arruma. Outra moeda. Real. 10 centavos. 10 centavinhos. Mas 10 centavinhos pra coleção. Ou perdiam quando mergulhavam aqui, ou é algum despacho. Será? É. Provavelmente, né?
Opa, achamos o local dela, cara. Cada jogada é uma moeda. E essa é brasileira, essa aqui já é nacional. Nacional que eu falo é, já é... Já vale. Já, moeda válida, 10 centavos. 10 centavos. Deu umas 30 de um real. Já passava ali no meio, troca no Pix aí. Eu já vou de como, entendeu? Deixa eu ver, chegou alguma. É lá pro fundo. É lá pro fundo mesmo. Dá no fio. Só dá puxado. Ah, é? Começando ainda. Tá, vamos embora? Bora. Deixa eu lavar essa. Joga mais de um, dois aí. Vai, vai aquele enganche pra tu buscar. Ei, mas eu disse no dia que eu vim ali, eu disse ali, uma menina tava gravando pra mim, quero. Cara, uma bicha água geladinha lá embaixo, eu disse, lá pra baixão. É, pô, eu já mergulhei isso até aqui no lugar que dá pra você tocar o chão. Não dá medo não. Se o cara enroscar no cabelo de negro as pernas, o cara tem que tomar cuidado e não se apavorar, tirar arrancado as pernas. Olha as pernas, tá preto aí, né? Ó. Ó. Tá porra. Ah, não. É doido.